Continuamos con las presentaciones. Por favor, invito a Yulimar Lunguiño Méndez, por favor, que se acerque. Él nos va a presentar, el tema de su presentación es IXVR, aspectos técnicos para compartir puertos y transportes. Yulimar es formado en tecnología en redes de computadores y posgraduado en ingeniería de redes y sistemas de telecomunicaciones. Trabaja en el área de telecomunicaciones y transmisión de datos por 18 años. Es analista de proyectos en NIC-VR y está relacionado trabajando en el área de ingeniería e infraestructura del proyecto IXVR. Trabaja en temas de interconexión entre sistemas autónomos y participa activamente en la divulgación del proyecto IXVR. Los dejo con Yulimar. Adelante. Obrigado. Boa tarde. Eu trouxe uma apresentação sobre compartilhamento de portas e transportes dentro do IXBR, né? Alguns casos que a gente tem visto, né? E alguns temas bem interessantes sobre isso. Basicamente, o que eu pretendo tratar na apresentação? É falar sobre redes L2, as suas limitações quando é feito um transporte em cima de uma rede L2, sobre SIGs, algumas estatísticas de crescimento do XBR, e também comentar alguns tipos de transportes que devem ser evitados quando você for transportar ASNs que estão remotamente, geograficamente distantes, e que você for compartilhar esse transporte. A apresentação em si ela vai focar na estrutura que está fora do XBR, na estrutura que faz borda com a nossa matriz de comutação. Aqui é só um slide para contextualizar, porque a gente tem sempre pessoas novas, tanto no fórum como remotamente. O IXBR é um projeto que cria a infraestrutura de pontos de troca de tráfego no Brasil. Ele é um projeto criado pelo Comitê Gestor da Internet do Brasil e a parte operacional dele é mantida pelo NIC-BR. Atualmente, o projeto ele atende a 30 cidades localizadas pelo mapa brasileiro. Cada ponto é um ponto de troca de tráfego isolado, sem conexão entre eles. E no total de ASNs únicos, nós estamos com 1.755 ASNs únicos, sendo que 1.560 estão localizados na cidade de São Paulo, conectados a São Paulo. Ou seja, 80% do nosso total de ASNs está, de alguma forma, seja na cidade de São Paulo ou sendo transportado para São Paulo. A gente vai falar bastante disso. A distribuição de ASNs, no estado de São Paulo, nós temos 1.326, e na cidade de São Paulo, aproximadamente 500. Se a gente pegar o número de participantes do IXBR São Paulo e for fazer uma comparação, a gente vai ver que 516 são do estado de São Paulo e 1.044 são de outras regiões do Brasil ou até mesmo de outros países. Se nós compararmos esse número de participantes do IXBR com o número dos participantes que são realmente da cidade de São Paulo, aí esse número fica mais chamativo ainda. Então, nós temos 179 ASs que são da cidade de São Paulo em si. O restante, 1.381, estão espalhados. Apagou a... Por que esses números? Para mostrar que boa parte dos ASNs conectados são, de alguma forma, transportados até São Paulo, que é o tema da apresentação. Hoje, no IX de São Paulo, nós temos picos de troca de tráfego. Esse slide já está desatualizado, felizmente. Ontem a gente bateu um pico de 3.6, graças aos ASNs conectados, as grandes operadoras e provedores de CDN e ao feriado que teve ontem também, né? Tudo isso colaborou. Aqui é um print da tela do nosso troca de tráfego no XBR de São Paulo, no dia 21 de março, que houve um caso bem interessante. Nesse dia, no Brasil, nós tivemos um blackout na região norte e nordeste do país. E a gente percebe uma queda de tráfego no XBR de São Paulo.
Eu peguei um print também de um PIX isolado do XBR, um PIX que comumente faz transporte para ICNs também, e esse PIX também teve a mesma queda significativa. Esses gráficos, o que eles mostram? A relevância dos AS que estão geograficamente espalhados, ou seja, um evento isolado no norte e nordeste do país afetou a troca de tráfego em São Paulo, porque tem muitos participantes que estão distantes. Em São Paulo, nós temos aproximadamente 33 PICs, pontos de interconexão de participantes, e 50% desses PICs são empresas que são focadas em vender transporte, última milha. Então, eles transportam as ICNs para dentro do XBR São Paulo. Eles possuem muitos POPs espalhados pelo Brasil, o que facilita muito a captação desses AS que estão remotamente distantes. Bem, quais são as maneiras de conexão? Então, para quem está uma região que está afastada de um ponto de troca de tráfego, ele vai precisar contratar uma operadora de transporte. Nós temos também um tipo de conexão que a gente, no Brasil, chama de SIX, que é uma porta compartilhada ou um transporte compartilhado, onde você transporta dois ou mais ASNs. Nesse círculo representado pelo SIX, note, a gente pode ter diversos tipos de tecnologias de transporte. A gente vai abordar um pouquinho cada uma delas. Uma coisa que eu achei bem interessante, na segunda-feira, durante o fórum de peering, foi discutido muito sobre preço de transporte. Eu não sei sobre preços de transporte, mas a gente tem o feedback dos participantes, quando a gente conversa com eles, e o que a gente tem percebido é que é caro mesmo. E que o que a gente também percebeu com o tempo é que, quando existe esse compartilhamento de transporte, ele fica mais barato para quem está se utilizando dessa estrutura. Nas operadoras, existem diversos produtos que fazem transporte de longa distância. E cada um tem seus nomes peculiares. Carrier Access, E-Line, LAN-to-LAN, Clear Channel, Leased Line, Private Line, Data Line. Todos eles são produtos que, basicamente, é transportar o sistema autônomo que está numa cidade para o ponto de interesse de troca de tráfego. Quando nós temos uma estrutura de SIX, necessariamente você vai ter que ter algum ponto vai ter um switch, porque você vai configurar VLANs para poder se conectar ao XBR São Paulo. Outro ponto é que as operadoras de transporte, normalmente, elas gostam, utilizam tecnologias L2, porque switches, uma rede metro internet, elas muitas vezes é mais barata do que uma rede com outro tipo de tecnologia. Muitas vezes também, dois participantes sendo transportados para dentro do X, eles se conectam num único switch dentro da operadora. E mesmo eles estando no mesmo equipamento remoto, essa troca de tráfego não ocorre nesse switch da operadora. Necessariamente, esse tráfego vai ser trocado dentro da estrutura do X. Vou explicar um pouquinho disso também. Então, a estrutura, a gente vai prover VLANs para cada participante. Então, o participante A vai ter uma VLAN diferente do participante B. Eu transporto esses dois participantes até dentro da estrutura do X. E dentro da estrutura do X, eu uso uma técnica que a gente chama de tradução de VLANs, onde eu retiro os tags ou mudo esses tags para que eles possam trocar tráfego. A gente fez uma apresentação sobre essas técnicas num LACNIC passado, deixei o link no slide, caso alguém queira consultar. Hoje nós temos 226 no XBR de São Paulo, ou no XBR no total das 30 localidades, 144 estão na cidade de São Paulo e os outros 76 nas outras 29 cidades. O que a gente conhece como SIX no Brasil, normalmente, fora do Brasil, é conhecido como Port Reseller, que é uma porta de revenda. Então, uma empresa contrata uma porta, se conecta a um Internet Exchange e passa a vender VLANs, transporte para
a ICNs que estejam interessados em trocar tráfego naquele ponto de troca de tráfego. Quais são os requisitos mínimos para você se tornar um SIX? Então, você precisa ter uma conexão física até um ponto de troca de tráfego, um PIX do PTT, do XBR. Você precisa prover VLANs, ter alguma forma de configurar VLAN na sua rede para você poder transportar esse participante. E você precisa ter transparência para poder fechar a LACP conosco, já que essa estrutura é feita com lag, com portas, para poder facilitar o crescimento quando for necessário. Vale destacar que a entidade que deseja ser SIX, ela não precisa ter necessariamente um ICN. Então, ela pode ser simplesmente uma empresa que tem uma malha ótica grande pelo Brasil e que queira transportar algum sistema autônomo para dentro do XBR. É feito um acordo de cooperação entre o NIC e essa empresa, né? E aí tem uma formalização também nesse processo. Aqui são alguns tipos de tecnologias de transporte que eu coloquei aqui. Eu posso ter esquecido de alguma, mas basicamente são as mais comuns que a gente se depara lá no X. Então, você pode ter uma fibra apagada, que você transporte o participante até a nossa estrutura. Isso vai depender do tipo de interface que você vai utilizar e da distância desse sistema autônomo. Você pode utilizar uma fibra apagada com um sistema de DWDM para poder aumentar esse alcance. E você pode ter uma rede metro Ethernet com dois switches ponto a ponto ou diversos switches aí nessa estrutura, nessa operadora de acesso que está transportando. Um link também muito comum no Brasil são links de rádio. Então, você tem uma cidade interior que não tem um ponto de troca de tráfego, mas você tem um enlace de rádio dessa cidade menor até uma cidade que tem um ponto de troca de tráfego, e aí você transporta a ICNs através desse enlace de rádio. Também é muito comum acontecer isso. E você pode ter um mix dessas tecnologias todas nesse ponto a ponto que a operadora vai te oferecer. Bem, muitas vezes também os participantes ou a pessoa que quer SIX, ela não tem o poder financeiro adequado para contratar aquele transporte adequado para as necessidades que são requeridas, né, na hora de transportar esses participantes para dentro da estrutura. O mais importante, dependendo do preço, é que seja funcional. Então, existe uma diferença em você transportar um participante ou transportar meia dúzia ou 40 participantes. Aqui já são alguns tipos de problemas que a gente tem encontrado lá na questão de suporte, quando existe o compartilhamento. Então, imaginemos um participante A, que ele tem a VLAN 100, e ele contratou um operador de transporte, está chegando no IX. Pro lado da operadora, ele vai prender o MAC de todos os participantes que estão na estrutura do IX, pela VLAN ao qual ele está conectado. Dentro da operadora, virado para o participante, ele vai prender o MAC do participante e virado para o IX todos os MACs da troca de tráfego do IX. E já do nosso lado, do X, a gente vai prender o MAC do participante virado para a rede da operadora, e para dentro da nossa estrutura, a gente vai prender o MAC de todos que estão na troca de tráfego. Hoje, nós temos 1.633 ICNs ativos na troca de tráfego do IPv4, né? E esse número pode chegar até 2048. O que ocorre, então? Quando você compartilha, essa estrutura tem que comportar esses MACs que vão ser apreendidos. Então, você multiplica por 2 esses números. Então, num SIX com 2 participantes, por exemplo, eu teria que ter uma capacidade de aprendizado de MAC de 3.266 MACs. E se eu tiver um SIX maior, por exemplo, com 78 participantes, que não é nada absurdo, nós temos SIX com essa quantidade de participantes, você teria que ter um switch, um equipamento de rede aí no meio do transporte que aprendesse por volta de 27 mil MAC addresses. A gente já viu em algumas listas de discussões equipamentos que têm capacidades bem abaixo disso. Por exemplo, equipamentos com no máximo 16 mil MAC addresses de aprendizado. Então, você teria problema utilizando um equipamento desse num transporte de ICNs para dentro do IX de São Paulo.
Outro ponto também é como o switch, a capacidade do switch, a capacidade de aprendizado de mequeados do switch é finito, né? Ele tem um limite. Algumas operadoras, às vezes, controlam esse número. Então, ele te entrega um transporte e coloca um filtro para aprender uma quantidade de MEC. E isso aí também pode vir a ser um problema quando você for usar efetivamente o link. Aqui é um outro ponto também, que ocorre quando o participante contrata um LAN-to-LAN com Q-in-Q puro, L2, sem nenhuma tecnologia pseudoária aí no meio dessa topologia. Então, a gente imagina o participante A com a VLAN 100 se conectando no switch da operadora. O switch da operadora vai encapsular isso numa metro tag 900 e vai mandar para a estrutura do X. O participante, então, vai aprender todos os MACs da estrutura do X através dessa conexão. Na operadora, ele vai aprender o MAC do participante virado para a rede do participante e os MACs do ATM, da troca de tráfego do X, virado para dentro do backbone dele. E no switch que faz borda, é o inverso, ele aprende todos os MACs virados para o X e o MAC do participante virado para dentro da rede dele. Quando você tem um participante só, isso aqui funciona bem. O problema é quando o participante resolve colocar um switch entre a rede dele e o switch da operadora. E aí, por exemplo, nesse caso, ele quer transportar o participante B. Então, o participante B vai ter a VLAN 200, os dois conectados no switch do participante A, que está se tornando um SIX. E aí vamos ver o que acontece. O participante A e o participante B continuam recebendo, aprendendo os MACs do X através da VLAN que foi designada para eles. Até aí tudo bem. Quando chega no switch da operadora, ele vai aprender o MAC A e o MAC B pela VMAN 900 virado para a estrutura do participante A e também virado para o backbone dele. Então, o switch vai se atrapalhar e não vai conseguir encaminhar os quadros nesse caso. Um outro ponto também que ocorre é que o participante A, se precisar trocar tráfego com o participante B, imagina um quadro chegando no switch, na porta, com origem MAC A, destino MAC B. Só que eu aprendo os dois MACs pela mesma porta. O switch também não vai saber lidar com isso, a gente já viu isso na prática. Então, o que a gente sempre, quando a gente está fazendo troubleshooting de SIX com problema, a gente sempre tenta analisar a rede do participante, e se a gente detecta que for feito realmente um transporte com L2 puro, Q-in-Q, a gente pede que seja alterado esse tipo de transporte, porque não vai funcionar porque ele está querendo fazer. Um outro ponto também que parece básico, mas é um ponto de atenção, é a limitação de banda. Então, se você vai transportar dois participantes para dentro de um Internet Exchange, essa capacidade de banda vai ter que suportar o tráfego desses dois participantes, né? Você pode até falar assim, o meu participante A, ele tem mais tráfego à noite e o outro tem mais de manhã, então eu posso ter um link menor. Tudo bem, mas no Internet Exchange normalmente não é assim. Normalmente o tráfego mais alto no Internet Exchange é justamente das 8 até a meia-noite. Então, os dois vão utilizar no mesmo horário. Se você não tiver banda, vai ter problema também. Tem que ter transparência para protocolo de LCP, isso também já adiantei um pouquinho no slide anterior, né? Então, ele vai ter que ter transparência para Ethertype de LCP. Algumas vezes pode ocorrer do participante contratar dois transportes distintos, um com cada operadora. Então, aí cada um desses transportes vai ter que ter essa transparência, se for feita a agregação dessas portas. Um outro ponto de atenção é qual que é a disponibilidade e a estabilidade desse transporte que eu estou contratando. Eu diria até que mais importante é saber qual o tempo de recuperação desse transporte. A recuperação desse transporte é rápida, eu consigo suprir essa necessidade de ficar sem esse transporte esse tempo que vai ficar indisponível? Então, isso também é importante verificar. As topologias de empresas de telecomunicações que fazem last mile, transportes entre cidades, muitas delas não é um documento público, né? A gente entende, porque é uma questão de segurança, de competição entre as empresas, né? Mas algumas vezes a gente acaba precisando saber como que é feito esse transporte. Outra coisa que eu queria comentar é que, apesar de, no nosso caso, a incidência com transporte não é tão grande. Eu diria que
Boa parte dos chamados que nós temos de suporte não é, com problema de transporte. Mas os problemas de transporte ou na rede de participante são problemas que, às vezes, tomam mais tempo do que os outros problemas que você resolve mais rápido. Porque você precisa, às vezes, muitas vezes, fazer conferências técnicas com as três partes envolvidas. Então, você envolve o X, envolve o operador de transporte e envolve também o participante. Sendo que, algumas vezes, no transporte, você pode ter duas, três empresas envolvidas, cada uma fazendo um trecho desse transporte. Então, isso dá bastante trabalho, às vezes, para identificar onde está determinado problema. Um ponto que eu acho, eu considero, assim, tentar entender a rede do participante ou a rede de transporte, né? Eu acho importante. O ano passado, eu estive num evento de provedores e tinha um participante se queixando que não estava conseguindo ativar lá o SIX dele. E a gente abriu o notebook, ele mostrou a topologia dele, a configuração de rede dele, e aí eu consegui dar uma sugestão de uma alteração que a gente saiu do evento com ele ativo lá com os participantes dele. Então, eu acho que muitas vezes, apesar de não ser uma obrigação, né, da nossa, às vezes, mas facilita na resolução de problemas você entender a estrutura do teu cliente, do teu participante, ou do transporte que está sendo realizado no caso. Aí aqui mais um slide para finalizar, deixar o convite para todos da comunidade que queiram participar. O X Fórum 12 vai acontecer em São Paulo, no dia 11 e 12 de dezembro. Então fica o convite e corre junto com a Semana de Infraestrutura do NIC-BR. Era isso que eu tinha para passar. Se alguém tiver algum comentário, alguma questão, eu fico à disposição. Gracias, Yulimar. ¿Hay alguna pregunta, por favor, al micrófono? ¿No hay alguna pregunta por el chat? Yulimar, tal vez, la recomendación de ustedes, ¿ustedes tienen alguna recomendación para el tipo de enlace? ¿Prefieren fibras ópticas o...? Digamos, los radios son igual de válidos, indicaste que es una opción, pero ¿ustedes tienen preferencia, buscan que siempre o la mayor parte de enlaces sean de fibra? Sí, a mayoría en fibra. Tem bastante transporte en metro internet, mas utilizando pseudo-ar, assim, eu dei alguns exemplos de coisas que dão errada, né? Mas tem muita coisa que funciona também. Nós não temos, assim, uma recomendação, né? Até porque eu acho meio difícil você recomendar o participante a não utiliza esse tipo de tecnologia, né? Ele tem que ficar aberto para utilizar o que ele quiser, mas contanto que funcione. Então, por isso que a gente resolveu fazer essa apresentação, para destacar alguns pontos de alguns casos que podem dar problema. Porque algumas tecnologias, se você fazer um transporte de um participante só, vai funcionar. Outras, se você for transportar mais participantes, aí você começa a ter problema. Então, é mais um sinal de alerta mesmo para isso. Vocês aplicam alguma penalização se é que, digamos, o desempenho do serviço está... Se o GIS não funciona, vocês aplicam alguma penalização? Penalização? Se é que não funciona o GIS adequadamente? Não exatamente. Não. Comumente, é o participante que entra em contato com a gente, né? Então, assim, alguns casos que outro participante abre chamado, falando que está com problema com determinado participante, a gente vai fazer uma análise, aí vai ver que é o transporte do outro, né? Mas, normalmente, o participante que é responsável pelo transporte, ele já abre chamado com a gente antes. E aí a gente vai fazer a investigação e descobre que está na rede dele, está no transporte que está sendo feito. Muito obrigado, Yulimar. Por favor, um aplauso.